O Conversa Fiada soube que um dos maiores institutos Pigais de pesquisa de opinião pública acabou de apurar, num levantamento nacional, que Lula tem 44% da preferência dos eleitores brasileiros. Ele ganha no primeiro turno. Mas como a margem de erro é de 3 pontos percentuais, esse Instituto Pigal de Pesquisa tem dito àqueles seus clientes golpistas que Lula tem apenas 41% de preferência. Mas como essa margem de erro é de 3 pontos para cima ou 3 pontos para baixo, o Lula pode ter 44 mais 3, ele pode ter 47. Mas vamos ficar com os 44. Com 44 e com a vitória no primeiro turno, o Lula ajuda a reeleger o Rui Costa na Bahia. Ajuda a reeleger o Fernando Pimentel em Minas, que provavelmente será absolvido das lereias que o perseguem. Lula ajuda a reeleger Flávio Dino no Maranhão e até a levar o Luiz Marinho para o segundo turno em São Paulo. O que esse Pigal, Instituto de Pesquisa de Opinião Pública, acaba de constatar, na verdade, não é muito diferente daquilo que o Marcos Coimbra, na Vox Populi, tem dito seguidamente na Carta Capital. O Lula é imbatível. E provavelmente vencerá no primeiro turno. É óbvio que os tribunais superiores, o STF, o STJ, o TSE, podem, como já dissemos, sujar as mãos de sangue, impedir o Lula de se candidatar e algemá-lo para entregar ao Bonner no Jornal Nacional. A alta justiça vai ter que sujar as mãos, como fez no nazismo. Mas o Lula já elegeu até uma decepção amarga. Quem sabe se agora, algemado no Jornal Nacional, ele elege uma alegre solução. Esse levantamento Pigal de opinião pública mostra que o Lula vence até em São Paulo. Ele só não vence no Vale do Paraíba, em Pindamonhangaba, onde nasceu Geraldo Alckmin. Mas se você subir a Via Dutra e passar o Vale do Paraíba, quando chegar a Resende, no estado do Rio, o Alckmin morre. Morre sob o desabamento do Robanel Tungano. Esse do Paulo afrodescendente. É por isso que os canalhas, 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 os golpistas, não vão deixar ter eleição. E vão fazer do Rio o laboratório para uma ditadura no país inteiro. Será a operação, já em curso, Abin Pantera Negra.